A gigante Google anunciou melhoria na segurança dos aplicativos que utilizam o Android como sistema operacional. O próprio Android vai monitorar o comportamento dos aplicativos abaixados por download dentro e fora da loja virtual da Google para detectar códigos, usos maliciosos e envio de dados irregulares. Se algo de errado for detectado, o usuário receberá um aviso explicando o ocorrido e terá autonomia para decidir o próximo passo a tomar, seja para manter o aplicativo instalado ou retirá-lo do aparelho. A mudança faz parte do pacote de atualização do Android, que faz parte da ferramenta Verificar Aplicativos, que emite alertas de vírus e malware a partir da versão 2.2 do Android. O sistema operacional Android do Google está presente em 78% dos smartphones do planeta, enquanto o iOS da Apple está com 18% e o Windows Phone em apenas 3%.